A lenda da fogueira de São João. Quando Maria soube que sua prima Isabel estava grávida, ela não pensou duas vezes e viajou até a casa de sua prima para ajudá-la nas tarefas, mesmo estando ela também grávida do menino Jesus. Isabel ficou muito feliz com a visita de Maria e se sentiu abençoada. O bebê de Isabel se agitou de alegria ao sentir a presença do menino Jesus. Depois de algum tempo, Maria precisou retornar à sua casa, mas Maria ficou preocupada. Como ela saberia que João havia nascido? Lembre-se que naquela época não existia telefone, nem computador e nem mesmo os correios. Então, Isabel teve uma ideia. Quando João nascer, mandarei acender uma fogueira enorme. Assim, quando Maria avistar a fumaça, saberá que João nasceu e que está tudo bem. E foi assim que aconteceu. E por isso que até hoje, no dia 24 de junho, aniversário de São João, comemoramos acendendo fogueiras.